Olá, como estamos? Me chamo Paulo Aires de Oliveira Neto, cirurgião dentista bucomaxilofacial. Hoje vamos falar de um assunto importante chamado bruxismo. Antes de continuar, gostaria que vocês apertassem o like, se inscrevessem no canal e apertassem o sininho para receber a informação de novos vídeos. O que é bruxismo? Bruxismo vem do bruxias, que é esfregamento dos dentes, é o atrito entre os dentes. O que causa isso daí? Além de ser multidisciplinar, que envolve estresse, envolve tensões do dia a dia, ele está extremamente relacionado ao sono. De acordo com a Organização Mundial da Saúde, ele é uma síndrome relacionada ao sono. O que acontece? É uma síndrome chamada atividade muscular mastigatória rítmica do sono, que ela é gerida no sono fisiológico na passagem do sono 2 para o sono 3. O que acontece no sono 1? Quando você vai descansar, o sono 1 é a parte que você está sonado, o sono 2 é a parte que o bruxista sofre, ele está dormindo, mas está ligado em tudo que se passa. E o sono 3, que é o sono do relaxamento. O que acontece quando o bruxismo acontece? Essa atividade muscular mastigatória rítmica do sono é gerida para modelar e remodelar a cabeça de mandíbula. Então, ele está relacionado ao osso. Quando você perde dimensões de dentes, você perde dimensão na ATM também. Isso causa uma DTM, disfunção temporomandibular. Então, essa síndrome instalada para a remodelação da cabeça de mandíbula gerida por atrito. Esse atrito faz com que o masseter, quando ele tem que ficar em posição, ele começa a entrar em movimento, gerindo então aquelas dores de cabeça tensionais, que a pessoa tem muita dor de cabeça na região temporal e não sabe o que é, já passou por todos os procedimentos, e não achou a causa da dor de cabeça. Às vezes, a pessoa fala que tem enxaqueca. Acontece essa síndrome gerida no sono, passagem do sono 2 para o sono 3, quando há o relaxamento de toda a musculatura. Quando isso acontece, há uma substância chamada substância P, que é gerida pelo estresse mecânico desse músculo. Essa substância P, ela gera dor e acumula no líquor da coluna cervical, podendo causar a fibromialgia. Então, como proceder? Bruxismo tem cura? Não, bruxismo não tem cura, mas temos mecanismos para que ele não aconteça. O uso de aparelhos intraorais. O uso da placa não é definitivo, ele é feita a placa para diagnóstico. O que tem que ser feito é um aparelho chamado planas, no qual em cima e embaixo com duas pistas que deslizam na parte dental e não pega nos dentes, para que tenham a proteção da cápsula articular e da ATM. O acerto dessa síndrome atividade muscular mastigatória rítmica do sono é feito através de eletroestimulação transcutânea, feita no consultório na cadeira de dentista, mais ou menos 45 minutos a 1 hora de procedimento, no qual o paciente deitado fica estimulando a musculatura para que haja uma interação bilateral de mordida. Porque o paciente que tem bruxismo, muitas vezes tem predileção de mordida mais de um lado que para o outro. Então, a musculatura fica mais rígida, mais forte de um lado que o outro e acontece as descompensações musculares. Entra aí então o bruxismo. Vou explicar a vocês o que acontece na evolução do bruxismo até a osteoartrose degenerativa. Explicando que, quando eu entrei na Universidade de Mogi das Cruzes, fui diagnosticado com osteoartrose degenerativa. A partir daí, eu fiz o tratamento com o professor Paulo Henrique, na universidade,
no qual ele usou o protocolo de usar o aparelho planas e eletroestimulação transcutânea. Vim estudando desde então o bruxismo e cheguei a que eu tinha osteoartrose degenerativa bilateral. Para que isso não aconteça, temos o uso do aparelho planas e a eletroestimulação. Vou mostrar para vocês um corte anatômico feito na Suécia, pelo laboratório, e a evolução da osteoartrose gerida pelo bruxismo. ATM, relações funcionais côndilo-disco articular, parâmetros de normalidade. Movimento de abertura, relação côndilo e disco normal na ATM. Isto é a mandíbula abrindo a boca, os discos articulares todos normais, base de crânio, mordendo. Deslocamento anterior do disco articular. O que é isso? É o estalido, é aquele que você abre a boca e faz pof. Então a cartilagem aqui ela hidrolisa para que a cabeça de mandíbula não comprima aqui a parte óssea, havendo então a osteoartrose. Deslocamento anteromedial do disco articular. Abre-se, o disco já está para dentro, há um desvio mandibular na abertura de boca e o disco articular comprimido para dentro. Isso acontece com o deslocamento do disco articular. Evoluindo para a doença degenerativa da TM, que é movimento irregular, criptação e formação de espículas ósseas. É a fase final. Aqui então a compressão, aqui é o disco articular já totalmente destruído, há um achatamento ósseo, uma osteoartrose degenerativa, a cápsula articular não existe mais, é osso com osso, e isso daqui causa distúrbios do sono. A pessoa não dorme porque ela fica no estágio do tipo 2 e não atinge o REM e nem o sono do tipo 3.